Fala galera, vocês estão no canal Rodrigo Baltar, canal que mais cresce no Brasil. Pessoal, esse vídeo foi retirado das lives que estão rolando lá no canal do Twitch, então se você ainda não segue lá, é só procurar @loucobaltar. Para você que já segue e quer de alguma forma ajudar o canal, você pode assinar o canal via Twitch Prime e ter todos os benefícios do Amazon Prime e ainda ajudar o streamer nessa batalha diária que é streamar. Não esquece de dar uma olhada nos nossos patrocinadores nos links da descrição, Terabyte Shop e a GVG Mall, e bom vídeo para todos. O crack é igual o João 1010, só vem para roubar, matar e destruir. Fuja da craqueagem, compre já sua licença ou Windows original no site da GVG Mall. Links na descrição. Pô, se fosse igual ao Zelda, né? Os caras relançaram o jogo, falaram, não, ó, relançamos o game. Pô, deixa a câmera do Colosso, que tu segura e vê o Colosso. Valeu aí, comedor de alguma coisa, não dá pra ler inteiro aqui. Pô, segura a câmera do Colosso, beleza, a outra câmera deixa igual ao do Zelda. Porra, é pedir muito, cara. Comedor de casadas. Valeu aí, comedor de casada. Ainda bem que eu não sou casado. Virem Prime aí. Pra ajudar o canal. Isso que a galera tá errada. Baltar, me lembro que você... Tem um botão pra você tirar a câmera. Ah, sai, cavalo! Sai! Sai, cavalo! Porra. Vem aqui, filha da puta, vem! Anda, seu viado! Ah, eu não sei se tem um abismo na minha frente, tá ligado? Por isso que eu tenho que mexer a câmera. Ah lá, e a câmera não. A câmera quer que você não, não quer que você consiga. Porra! Olha lá, eu não sei o que, que é que tem aqui, ó, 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 o cavalo já querendo se jogar. Yeah. Aí meu cavalo voa daqui de cima e vai geral rir de mim. O Tiff, ah, cavalo! O Tiff vai ficar rindo de mim. Zoando minha gamer tag. Anda, filha da puta. Ele anda sozinho, esse cavalo, cara? Não preciso fazer nada, não? Aí eu dou essa patada nele, ele vai mais rápido? Pô, então não preciso controlar o filho da puta do cavalo? Que ele é autossuficiente. Ele é autossuficiente, então. Ah! Desce daí! Porra! Eu queria filmar, porra! Não posso filmar o negócio! Tem que ficar segurando o botão. Porra, até pra apreciar o cenário é difícil, cara. Porra, tô estressado com essa câmera.
Caralho! Porra, relaxa, vamos ver a cachoeira um pouco, cavalo. Porra, essa câmera aí tá acabando comigo, mano. Caralho, a parada que era pra ser uma parada prazerosa, você andar pelo mundo com um cavalo, caralho, vira um tormento, mano. Olha lá! Ela já estraga o teu momento. Ela já estraga o teu momento, olha lá! Que porra é essa? O que é que tá filmando? Sai! Sai, cavalo, porra! Porra, esse cavalo tá uma foda. Ele não relaxa, mané. Ele quer me atropelar de qualquer jeito. Aí. Eu vou ficar aqui na ponta, aí ele vai vir. Aí eu vou dar a rolada. Puxa. Caralho, caí na água, mané. Fudeu. Aí o cavalo. Era pro cavalo cair, eu que me fudi. Aí vem ele, vem ele, vem ele. Eu acho que deve ter alguma passagem por baixo. Caralho! O maluco deu Pô, um mortal, mano, pra trás. Ó, o outro, não é aí, Anta. Ô, Ivan, Ivan Sodré, posso jogar o game? Ô, Ivan Sodré, olhando pra você, posso jogar meu game? Posso me divertir onde eu quiser? Pra lá. Esse cavalo merda me trouxe pro lugar errado quando eu fosse controlando sozinho. Sai! É, uma vez eu fui num lugar. Foi em Natal, né? Foi em Natal, né? Tinha um guia, mano. Só que o maluco tinha um sotaque carregadão de Natal, né? Aí, porra, eu tava andando com a minha namorada, ele foi levar a gente num lugar, numa praia lá, e tinha um cachorro, né? Que tava seguindo a gente. Aí o maluco tava conversando assim, né? Com o sotaque engraçado de natalense. Quem nasce em Natal é o quê? Natalense? Aí, porra, veio o cavalo, não. Veio um cachorro, mano. O cachorro começou a, tipo assim, pular na gente. Aí ele começou a bater o pé assim, saia! Saia! Aí o caralho! Saia! Meu caralho! Que doideira, mano! Aí eu comecei a prender o riso, mano. Aí minha namorada, porra, para de rir! Eu não conseguia, cara! Eu tava prendendo o riso, que eu achei engraçado. Saia! Meu caralho! Que agressividade, mano! Saia! Aí ele batia no chão assim, o pá! O caralho, maluco! Acerta uma pesada nessa no cachorro, eu mato o cachorro. Doideira. Ativa câmera livre. Ah, não, mentira que tem isso. Não tem isso. Caralho, Iago vai salvar o jogo. Câmera. Pô, onde é que você viu isso, Iago, de câmera ali? O sub falou que tem. Tu tá caindo na do sub, cara? Bloque no Iago, mano. Caiu na piada do sub. Vou começar a jogar um moderador contra o outro nessa porra. Pô, foda que tem esse cavalo que fica atrás da gente. Saia!
Cadê a espada justiceira? Dei minha visão além do alcance. Caralho, o gráfico dessa porra é bonito pra caralho. Esse vale aqui. A câmera é foda. A câmera vai pra onde ela quer. Caralho, o gráfico é muito bonito, assim. Não é que o gráfico seja bonito, mas é... A definição da imagem tá tão boa, cara. Acho que essa porra é 4K, não é não? Acho que é 4K, cara. A espada reflete a luz do sol. Espanca o cavalo. E aqui vai ter colossos, hein? Caralho! Ih, fudeu, colossos. E um cavalo, mané! Já matei algum... Eu matei três. Não, sai do cavalo, né? Você não vai querer matar o colosso de cavalo, né?
Bredra. Ah, me valeu aí, Gabriel. 2BC. Não esqueça de renovar o Prime depois. Não seja um traidor da própria consciência. Não, aqui... Ai, será que dá pra subir aqui, não? Subir na barba dele, mano. Valeu aí, Seven. Já vai tomar ali. Prime, Jean Azevedo do canal. Porra, Jean Azevedo do canal. Esse nome desse teu canal é uma pica, hein, cara. Tem que contratar uma equipe de marketing. Porra, imagina se o nome do canal do Grande BR fosse Grande BR Canal. Ah, vai sumir. Coitado do Colosso, né, cara? Solta de petróleo. Matei, mano, é um colosso. Tem
Pobre Colosso. Finalmente uma performagem minimamente aceitável. Vire Prime aí, ô Luz Fedado. Pô, o jogo é maneiro, cara, mas essa câmera é uma porra. Olha o cavalo, vai comer a cabeça da menina, o cavalo. Eu não confio nesse cavalo, ó. E é uma águia. Ai, cavalo! Porra, tu viu como é que ele chega acertando a gente, cara? Abro! Map mundo. Um jogo que parece ser muito bonito é o Last Guardian. Eu matei 4. Caralho, sabe o que eu acho que vai ter? Vai ter uma hora que eu vou ter que subir no cavalo, correr com o cavalo e pular em algum colosso. Eu tô vendo, vai ter essa porra no jogo. E eu vou ficar puto. Saia! E agora eu vou ter que dar um jeito de atravessar isso aqui. Caralho, esse cavalo, mano. Eita, rotei. Quando eu era pequeno, mano. Quando a gente era pequeno, tinha um cara no condomínio que ele tinha um cavalo, né? O cara tinha um cavalo. Aí o meu primo queria porque queria ter um cavalo, né? Aí ele ficava pedindo pra minha mãe. Aí meu pai ficava sacaneando ele. Eu vou te dar um cavalo, eu vou te dar um cavalo. Caralho, aí o cavalo, mano, ficava deitado lá na grama, comendo capim lá o dia inteiro, o cavalo do cara. Caralho, mano, meu primo roubou o cavalo do maluco. Eu devia ter, na época, 7, 8 anos, mano. Ele roubou o cavalo do maluco, mano. E levou lá pra perto de casa. Caralho, depois meu pai descobriu, meu pai ficou puto, mano. Aí levou ele de volta. Ele levou o cavalo, né? Meu pai foi junto. Aí
Depois o cara pra agradecer, o cara deixou a gente dar uma volta no cavalo, o cara tinha uma carroça. Aí foi todo mundo no cavalo, andar de carroça. Foi maneiro. Esse dia. E o meu primo ficou sem cavalo, ele nunca teve um cavalo. BJ Penn. Agora, como é que o cavalo vai passar? Ele não vem, né? Aí, não podia ser assim? Não, aí já buga, aí já buga. Porra, não podia ser assim, ó. Um pouquinho mais perto, assim. E esse que voa, né? É o Colosso Voador. Cheio de pelo, pra gente pular no pelo dele. Aí, tem cara de morcego, ó. A música. O cara que fez esse jogo, a empresa teve uma ideia foda, né, cara? A ideia é maneira. Nessa época aqui não tinha cloroquina para salvar a menina. Não ter cloroquina mata colosso. Se desse a cloroquina ali, vai chegar no final. Ele vai matar os colossos todo, a porra do monstro lá que tá esguiando, ele vai vir com a cloroquina, tu vai ver. Com certeza vai vir com a cloroquina. Pô, ele podia guardar essa espada, né, cara? Esse jumento. Live do Dedé. Use seu arco e flecha. Para atrair a ação do Colosso. Porra.
Caralho, maneiro, né? Acho que vou ter que acertar esse merdinha. Petróleo. Puta que me parou! Eu não vi onde é que é. Tá que me caralha. É no rabão? É no rabão ou não? Não, não é no rabo, né? Eu... Pô, é maneiríssimo assim a parada, né? Mas. Até a câmera dá um efeito foda, mas porra. A câmera podia ser assim na batalha só. Bora, cara! Onde que é essa merda, cara?
Não, essa aqui é essa asa que eu peguei. Será que é na outra asa? Não. Valeu aí, Prime. Puxa a espada, puxei. Na porra, só aparece quando puxa a espada? Vai, segura aí, cara, segura, doidão. Será que é isso? Não, aqui nessa asa eu já fui. Não, ele não atira. Caralho, não sei. É na mesma asa. Cadê que era a mesma asa, caralho? Pô, o cara falou que era na mesma asa, porra. Aí apareceu, caralho, mas... Por que eu tinha que ter batido lá pra aparecer? Caralho, ainda tá cheio de sangue ele, mano.
loucura, moleque. Ai, caralho. Agora é no rabo, né? Porra, câmera, me ajuda, filho. Não? É na raba mesmo? Ah, seu imbecil! Ah não, não faz nada não, cara. Cadê a alminha? Ah não, cadê a alminha, cara? Colosso 9 é o mais chato. Porra, não fala não. Imagina a câmera do Colosso 9. Porra. Eu não tô com medo do Colosso não, eu tô com medo da câmera. O Colosso 9 tem 1 milhão de bonecos pra matar. Ai não, levem ele. Até agora eu tô confuso sobre a história. Eu acho que ele vai se fuder no final, moleque. Mas eu acho que eu vou me fuder muito antes dele e eu não vou conseguir chegar até o final. Sai, cavalo! Pô, cavalo filho da puta, cara!